E aí, pessoal, vocês estão bonzinho mesmo? Então tá, King na área trazendo mais um vídeo para vocês. E a todos os meus inscritos, o meu muito obrigado. Você que não é inscrito ainda, deixa aí o seu like de visitante. Se inscreva no canal, tá? Gostando do conteúdo. E ativa o sininho aí para estar recebendo notificações de novos vídeos, tá ok? Pessoal, hoje eu quero trazer para vocês o tema do Naruto. Para KLWP, vamos dar uma conferida, pessoal, antes, depois que passar no Nova Launcher. Então, ó, clica aqui no botão Home, vamos aqui em configurações e vem aqui área de trabalho, sobreposição de widgets e sobrepor ao posicionar. Deixa marcado, tá bom, pessoal, esses dois itens aqui, beleza? Deixa marcado, sai fora dele, vem aqui na dock e desativa dock. Aparência, vem aqui em aparências e a barra de notificações deixa desmarcada, tá bom? Para ela ficar sumida, ela vai aparecer. Se você der um toquezinho para baixo, ela já dá um escorrega para baixo, ela aparece. Agora saindo daqui e abrindo KLWP. Uma vez carregado, pessoal, aqui no canto superior esquerdo, clica aqui nesses três tracinhos e vem aqui, ó, carregar pré-definição. E vem aqui, olha só, Naruto, clica nele. Pronto, carregou. Agora, pessoal, para poder sumir esse murundu daqui, toca aqui na data, no calendário, e depois toca aqui, ó. E agora toca aqui. E pronto, aí. Agora, pessoal, nós vamos fazer o seguinte. Vamos customizar também. Aqui, ó, clica no Naruto. E vamos mudar aqui algumas coisas aqui, pessoal. Vamos achar primeiramente aqui, né, a situação. Grupo de sobreposição. Quadro de super, grupo de sobreposição. Vamos achar aqui. Uhum. Aqui, ó. SOSMED. Tá bom, esse aqui. Então clica nele. E agora vamos de novo aqui, ó, Facebook. Vamos lá em toque, abrir app, Facebook. Quem tem o Facebook oficial, pessoal, não precisa mexer aqui, beleza? Que a configuração já vem certa. Como eu não tenho, porque ele é pesado, meu aparelho é fraquinho. Então eu vou clicar aqui no fólio, porque é ele que eu uso. Dá um voltar e vamos voltar em itens. Sai dele. E aqui embaixo, WhatsApp. WhatsApp não vai precisar mexer, tá bom, pessoal? Mas quem não tem WhatsApp oficial, tem um WhatsApp diferente, clica aqui que vai abrir o aplicativo e você nomeia. Beleza? Sai dele, volta. E aqui Google Mais. Eu não, pra mim, pessoal, eu não tenho Google Mais, certo? Então, eu vou deixar ele, esse aqui, assim, por enquanto, não vou mexer nele. Tá ok? Pra mim agora não é interessante mexer nele. Agora aqui, ó, mensagem. Mensagem, pessoal. Eu vou mudar. Vamos colocar aqui o outro WhatsApp. Esse aqui. Pronto. Sai. Agora aqui, ó, texto, mensagem, aqui na tarja preta, apaga e vamos renomeá-lo. Renomeado, dá um ok. Prontinho, ó, já está centralizado, beleza?
Agora o YouTube, agora dá um voltar aqui, dá um voltar e YouTube. Esse aqui, pessoal, é para quem tem YouTube oficial também, pode deixar, beleza? Não precisa mexer. Como o meu YouTube é o YouTube Black, então vamos clicar aqui. Só apenas renomear, só mudar. Prontinho, YouTube. Tá, beleza. Agora, pessoal, para fechar com chave de ouro aqui, é só fazer aqui, vir aqui no Carlizinho e salvar as mudanças, a modificação. Tá feito. Agora aqui, ó, More. Clica aqui. Olha só, já mudou, certo? Vi, galeria, vídeo, file manager, KLWP, Pixar. Então, vamos dar uma procurada onde que ele tá, pessoal. Vamos sair dele. Opa, apertei o lugar errado. Me desculpem aí, pessoal. Vamos abrir de novo aqui. Grupo e família. Vamos lá. Certo. Aqui, tools, ferramentas, aqui, ó. Tá vendo? Clica nele. Galeria. Aqui, pessoal, eu vou deixar. Aqui eu não vou renomear, tá? Porque é o meu, é o nome é o mesmo, praticamente. Dá pra entender bem. Então, eu só vou trocar aqui no aplicativo. Então, vamos encontrar a galeria e dar atribuição. Pronto, tá feito. Sai dele. Volta aqui, sai dele. Vídeo. Vídeo, pessoal. Eu não vou mexer, certo? Eu vou mexer aqui nesse file manager. Então, eu vou fazer o quê? Primeiro, vamos atribuir o nome. Pronto. Dá um sair. Um voltar. E agora aqui, ó. Vamos trocar o nome dele. E agora clica aqui, texto. Aqui na tarja preta. E agora vamos apagar só o manager. Pronto. E aqui, pessoal, ó. Traz pra cá. Dá um espacinho e volta. E aqui é só colocar S files. Pronto, tá feito. Não precisa colocar aquele nome todo para não ficar muito grande. Dá um ok. Pronto, pessoal. Tá feito. KLWP tá certinho. Clicou nele, tá? Esse Pixar também não vou mexer nele, beleza? E agora, pessoal, confirma aqui de novo no cardzinho e salva. Pronto, tá feito. Dá um voltar. Volta. Vamos ver aqui. Volta de novo. Pronto. Tá aqui na página, na parte principal. Agora, pessoal, clica no cardzinho de novo para poder salvar tudo. Tá salvo. Agora, pessoal, vamos dar uma olhada aqui. Creio que não tem mais nada a se fazer. Aliás, tem sim. Aqui, pessoal, ó, clica nessa bolinha aqui. App Chrome. Como eu não tenho Chrome, quem tem Chrome não precisa mexer aqui também. Eu tenho Chromium, então só vou colocar ele e pronto, beleza? A câmera, vamos editar também, porque o meu é um customizada. Aqui a câmera, pronto. Tá feito. Telefone, mesma coisa. Tá aqui, clica nele. Pronto, telefone atribuído. Salvar. Prontinho, pessoal. Agora é só dar um sair e carregar o projeto. Prontinho. Clica aqui de novo e aqui. Olha só que legalzinho, pessoal. Clica aqui. Olha que maravilha. Clica na Sakura. Player de vídeo. Certo? Clicou aqui.
Opa, deve ser para renomear o áudio, certo? Deve ser para isso. Ou então não, aqui play. É isso mesmo, clica no play, não é aqui no áudio não, tá? Play. Pronto, parou. Volume mais, volume menos. Aí, ó. Sobe e desce volume, ó. Beleza? E pronto. Clica no Kakashi de novo e volta. Naruto. Ferramentas, aí, modificada, vídeo, ES Files, certo? Clica no More. E aí, ó, Facebook, WhatsApp, Google Mais, New WhatsApp, pronto. Clica nele de volta e aqui no Sask. Aí, ó, previsão do tempo. E aqui, pessoal, vem a descrição do aparelho, tá bom? Motor G, Motorola, ó, a ROM customizada, tá? Chipset Titan, tá meio ruinzinho aqui, mas dá para entender, ó, porque aqui, ó, o Android 7.1 e qualquer um sabe que o Moto G 2014 não tem Android 7.1 a não ser por ROM customizada, beleza? E a Launcher, nova Launcher, é isso. Clica no Sask novamente. E pessoal, uma coisa interessante, tá? Eu não vou poder demonstrar isso para vocês agora porque eu não estou próximo de uma tomada e eu não tenho nenhuma tomada disponível aqui. Mas você conectou a tomada, o Naruto, pessoal, ele vai entrar no modo Kyuubi. Que da hora, né, pessoal? Ele em volta de fogo, tá? O modo Kyuubi, porém, no modo personalizado dele, tá? Do Sábio dos Seis Caminhos. Beleza? É isso, pessoal. Muito da hora mesmo. E aqui, ó, você vai clicar. Não, aqui é o Drawer. Você vai clicar aqui no nome dele, Naruto. E essa parte aqui, ó, da bola dos olhos, quando está carregando, ela fica oscilando, tá bom? Com o Sharingan aqui, tá bom? Indicando que está carregando. Muito bom mesmo, pessoal, tá? Se você gostou, dê like. Não gostou, dê like também. Se inscreva no canal e ative o sininho para estar recebendo notificações de novos vídeos, beleza? King se despedindo. Fiquem todos com Deus e tchau.